Esse risco existe no sentido que a doença vem se espalhando em todo o mundo, né? Então, é um vírus respiratório transmitido de pessoa para pessoa, uma transmissão com pessoas muito próximas, né? Então, os casos no mundo, eles têm mostrado que a proximidade dos contatos tem sido grande. Então, se nós não tomarmos esse cuidado no dia a dia, aquilo que a gente vem insistindo, né, de higienização das mãos, de proteger na hora que for espirrar ou tossir, mesmo que a gente não saiba se é esse vírus ou outro, a gente vai transmitir de pessoa para pessoa e a doença dissemina no nosso estado, no nosso país e continua disseminando no mundo. Doutor, tem a questão também do tempo de incubação, que a pessoa pode transmitir mesmo sem ter os sintomas, né? Explica um pouquinho disso. Os vírus respiratórios, eles replicam, né, eles se multiplicam na região nasal, né? Então, antes que a gente tenha um sintoma mais intenso, e às vezes são quadros mais leves, como um resfriado, uma gripe, você já pode estar transmitindo um vírus. Então, por isso a gente insiste na medida de cuidado sempre, porque se você toma esses cuidados, você tendo um sintoma mais intenso ou não, você não transmitiria nenhum vírus respiratório, entre eles o corona. Um outro problema, doutor, são as fake news, né? Detalha um pouco sobre o que estão falando e por que elas não são verdade pra gente. Quando você compartilha uma mensagem de que uma máscara não funciona para alguém que está gripado, então o que a gente entende, assim, a máscara é fundamental para quem tem sintoma de uma gripe para não transmitir aquele vírus. Agora, não é para quem não tem sintoma sair andando usando máscara. Se você desqualifica o uso da máscara correta, se você desqualifica o uso do álcool gel ou da higienização das mãos com água e sabão, você está disseminando o vírus de outra forma, porque as pessoas não vão tomar os cuidados que são necessários para a prevenção e, com isso, elas vão contribuir para uma disseminação de vírus respiratório. E qual que é a forma correta, então, de se proteger contra o coronavírus ou de se prevenir, né, o contágio de mais pessoas? Então, só destacando as pessoas que têm tido contato, que têm adoecido, que têm pego o vírus, é um contato próximo. Então, se a gente tomar aquele velho cuidado de estou espirrando, estou protegendo na hora que eu estou espirrando, estou tossindo e não fazendo isso nas minhas mãos que vão encostar nas superfícies. Se eu estiver higienizando minha mão com água e sabão, né, o sabonete ali na nossa pia de casa, no restaurante, do ambiente que a gente está frequentando, ou o uso do álcool na forma gel ou na forma líquida, o álcool é 70. Se a gente não conseguir higienizar minhas mãos, mesmo higienizando, não ter o hábito de estar coçando o olho, o nariz e a boca, isso é uma proteção, né? Não, eu posso estar andando na rua, eu não vou pegar o vírus aqui nesse ambiente, mas eu estou indo num banco, estou indo num transporte coletivo, numa lanchonete, então minha mão entra em contato com superfícies. Se quem está doente evitar contaminar esses ambientes e se quem não está prevenir, a gente não vai ter essa preocupação toda e disseminação do vírus no estado.